They don't get a snap of tomato, right? Faz uma gracinha. Faz uma careta. Faz. Faz uma careta. Você vai bater no vovô. Ó. Oh. Você vai bater no vovô. Aí. Você vai bater no vovô. Vai bater no vovô. Hã? Olha pra câmera. Dá um sorrisinho pra mãe. Dá? Cadê? Dá um sorrisinho. Você vai dar um sorrisinho pra mãe? Oi, carequinha. Oi, princesinha. Dá tchau. Tchau. Tchau.